Fala pessoal, beleza? Nós estamos aqui nessa parte de micro-ondas aqui. Vou até deixar o modelo aí pra vocês aí na tela, pra vocês saberem qual que é. Mas esse relé aqui não tá legalzinho. Ele tá apresentando aí contato mesmo sem estar injetando a tensão de 12 volts. Então, ó, vou testar aqui pra vocês, tô com um aqui novo na mão. Tem as mesmas características, especificações. Então, vou estar mostrando pra vocês aqui que um tá perfeito e a outra tá boa. Tá passando contato numa escala aqui de continuidade, bip. Então, ó, assim que eu encosto aqui, ele já bipa. Então, o ideal é ele funcionar exatamente como esse aqui tá funcionando. Então, é assim que se funciona esse relé aqui, corretamente. A outra tá em curto. Então, vou fazer o quê? Vou estar trocando aí. Vou gravar aí pra vocês dar uma olhadinha. Faz com que o micro-ondas arme já logo que você coloca ele na tomada. Logo que você coloca ele na tomada, ele já começa a fazer barulho e não faz o processo correto, né? Que ele fica ligado, mas não fazendo barulho, não armar, não fazer nada. O calor que foi aplicado nele deve ter descolado. Você vê que eu coloquei o outro aqui, aí ele não tá aplicando. Como é que ele tava? Com o calor que eu coloquei aqui nele, ele deve ter descolado. Mas enfim, vamos estar trocando do mesmo jeito, porque se ele apresentar esse problema agora, ele vai estar apresentando novamente mais pra frente. Então vamos estar trocando pra ficar 100%. Então esse aqui tá ruim. Dá até pra ver a fumaça saindo ali. A água tá fervendo. Vamos ver se essa água não tá fervendo. Ó, isso que é bom, hein? Funcionando direitinho, tá saindo fumaça, tá? Essa água aqui tá pelando. Vou enfiar o dedo aqui com a minha mão.